Hamilton Aviation Heritage Museum. That's a Catalina. That's a Buffalo and a T-33 Hurricane replica, 101 Voodoo Starfighter F5, and then we have a Lancaster down there, Dakota Chipmunk, Tiger Moth, a diver in the back, T6 coming in. Coming in.
Tiger Moth. Waiting for the T6 to start. Here comes the Dakota. Barulho do estar. Look at the heater on the right side. O aquecedor do lado direito no T6 canadense. Bem legal. Thank you.
Coming in.
Three Dakota. Pagou 3.900 dólares canadenses para fazer o voo de uma hora. É muita grana. B25. Linda também. Tem mais 8 pessoas a bordo no passeio. E a Catalina, que eu não sei se vai voar hoje. Aquele de preto ali é o copiloto. Trabalhando no Brasil desde 16 anos. 14 anos. Aqui. BC3 taxiando. A comédia aqui que não dá pra ver, mas os caras da B25 ali estão querendo dar partida. E não tem ninguém pra fazer a sinalização pra eles. Agora que tá indo um cara pra dar partida na B25. Vou filmar pra vocês, mas vou filmar o belo DC3 vindo. O iPhone não registrar o dinheiro da hélice de forma própria. Ficar essa estroboscopia. Os dois motores girando muito bonitos. Beleza, B25 vai girar. Uhul! Lindo! Vou
decolada, eu aviso decolando. Aí filmei o primeiro pouso e agora ele vai sair para a nova decolagem. Missão cumprida por hoje. Ver aviões históricos acionando, voando e pousando. Agora é hora de almoçar. Depois eu mando colocar umas fotos aqui no final. Um abraço a todos. Pilot ones almost don't they?
of the camera. Can you believe that?
voltinha, a casta chega. Thank you.